Estamos gravando já, beleza? Então eu já vou começar, tá? Se vocês não se importarem. Hoje a gente vai ter uma aula bem legal. Eu acho que vocês vão gostar dessa aula porque ela é bem diferente, assim. Principalmente quem não é muito fã de matemática, não gosta muito de conta e cálculo e número, vai gostar, que essa aula não tem muito. Essa aula é mais tipo análise e mental, talvez, tá? Então, como vocês já estão vendo aí no título, hoje a gente vai ver estatística, tá? Então, ótimo, aí o pessoal já tá curtindo. Alguém tem alguma ideia de estatística? Eu não tenho certeza se as pessoas ouvem sobre tipo assim, estatística no ensino médio. Não tenho certeza. Mas na faculdade, se alguém já fez faculdade, tá fazendo de novo, sei que tem umas pessoas que já fizeram faculdade, né? Ou estão fazendo. Alguém tem alguma coisa a me dizer sobre estatística? O que que se lembra? O que que lembra, assim? O que que pode ser? E o que que talvez vai ter a ver com o Enem? Alguém tem alguma ideia? Sugestão? Sinta-se à vontade. Tem várias pessoas digitando aí. Estatisticamente não tem nada a ver. Ah, muito bom. Eu aprendi ajudando a minha amiga fazendo prova na escola. Ah, legal, então na tua escola tinha estatística, aparentemente, no currículo. Bom, beleza. Então eu vou apresentar para vocês, para quem não foi apresentado ainda. Vou apresentar uma estatística, prazer, né? Deixa eu ver o que eu botei nesse primeiro slide. Então. Aqui o sumário do que a gente vai ver na sala de hoje, podem ver são bem poucas coisas. A gente vai ver o que é estatística, para que ela serve e o que a gente usa, certo? A gente vai ver como que ela cai no Enem, ok? Porque é o principal, tá? E eu já vou adiantando, não é difícil. Eu acredito, inclusive, que não tenho questões difíceis de estatística no Enem, eu não me lembro de nenhuma. Elas geralmente são fáceis ou médias, mas precisa estar tá ligado porque essas questões geralmente elas são as que são mais pegatão, assim, né? Vai analisar gráfico ou fazer média e tal. Vocês vão entender. A gente vai ver essas três coisas aqui. Eu estava escondendo o jogo, né? Mas aqui essas três coisas, essas medidas de tendência central, talvez vocês não lembrem por esse nome. Mas os nomes delas vocês lembram, certamente. A média aritmética, a média ponderada. A média ponderada sabe muito bem quem estava sempre de recuperação na escola, né? Eu tava sempre. Eu tinha sempre sabido como funcionava as médias ponderadas. Daí eu manjava, porque eu tava sempre no laço, assim. Daí era complicado. A mediana e a moda. Okay? Essas são as medidas que a gente chama de tendência central. Esse é um termo que talvez a gente não veja muito, mas eu achei ele legal porque ele já dá uma dica do que ela se trata. A gente tem também as medidas de dispersão, que aí são desvio padrão e a variância. Variância não, variância. Essas duas aqui a gente não vai ver quantitativamente, a gente vai ver só qualitativamente. Inclusive, nessa aula, antes de explicar isso, eu vou explicar qual que é a diferença de quantitativamente e qualitativamente, ok? E ali, ó, análise qualitativa e quantitativa de gráficos e tabelas, ok? Basicamente é isso que cai de estatística no Enem, e é o que eu acho que vocês precisam saber. Eu acho que estatística não vai ser necessária só para vocês fazerem o Enem. Estatística é tremendamente necessária para a gente entender o mundo e entender como que a matemática entra nas coisas, né? E de uma maneira mais prática. Todo mundo que estiver aqui tentando fazer um curso superior, provavelmente são todos, né? Se quer entrar, fazer o vestibular para entrar no curso superior, eu garanto para vocês que todos os cursos superiores, por mais diferente que eles sejam, vão ter alguma cadeira que tenha alguma coisa a ver com estatística. Certamente, assim. Todos, não há dúvida. Nas questões mais exatas, provavelmente a pessoa vai ter mais, né? Mas também vai ter em todas as de humanas e várias outras, porque tu precisa sempre ter esse domínio de estatística para fazer várias coisas dentro de um curso superior, tá? Mas eu ainda não falei o que é estatística, tá? A estatística, então, ela é basicamente
uma forma da gente estudar sistematicamente e organizar os dados que a gente obtém do mundo, das nossas análises, nosso recolhimento de dados, a gente pegar todos esses dados, agrupar eles de um jeito que faça sentido, e com esse conjunto de dados, a gente tirar conclusões, ok? Então, é uma explicação um pouco comprida, não sei se alguém quer copiar assim, mas é importante entender que a estatística, ela pega os dados e a gente tenta achar mais. A gente primeiro analisa eles, né, e depois a gente tenta achar mais sentido, a gente tenta inferir coisas a partir desses dados. E é muito interessante, né, porque tu tenha alguns dados, mas tu consegue saber muitas outras coisas, certo? Então, no geral, a estatística é isso. A estatística tem várias formas de ser feita. Ela tem a parte matemática dela, ou seja, que a gente faz os cálculos, que a gente faz as análises. Ela tem a parte de análise, né, do pesquisador, do estatístico, entender os dados e dizer quais dados são relevantes, quais dados não são relevantes, como eles são relevantes, quais daqueles tipos de dados são relevantes. E também tem a forma de apresentação, que aí entram os gráficos e tabelas. Como que eu vou apresentar esses dados para as pessoas de uma maneira que elas entendam isso, sem precisar ter um conhecimento matemático profundo? Então, aí entram os gráficos e entram a escolha de um gráfico. Por que que eu escolho um gráfico e não o outro? Talvez tenham gráficos que sejam melhores para certas análises e gráficos que sejam piores. Isso é interessante, olha. Isso aí, eu não tenho certeza se isso já caiu no Enem. Eu acho que não, inclusive. Mas eu diria que seria uma excelente questão de cair, assim. Então eu ficaria ligado, se fosse vocês. Tipo assim, uma análise de, pá, eu tenho tal conjunto de dados para apresentar, com qual tipo de gráfico eu utilizo? Eu uso um gráfico de barras, eu uso um gráfico de pizza, eu uso um gráfico de bolinha, certo? Acho que isso é interessante. O Enem vai cobrar de vocês vários gráficos diferentes. Às vezes vocês não precisam saber exatamente que eles são os melhores para aquela coisa, mas vocês precisam conseguir interpretar todos os gráficos com facilidade, certo? Então, basicamente, com essa estatística, a gente pega os dados, certo? Tudo bem com vocês por aqui? Eu não sei se alguém tem alguma pergunta, se vocês estão entendendo, se vocês estão conseguindo seguir. Que nem eu falei, essa aula aqui vai ser um pouco mais expositiva, talvez. Mas se vocês puderem compartilhar alguma coisa comigo, vocês podem também, tá? Beleza. Uma pergunta que pode surgir para vocês, que surgiria para mim, se eu tivesse ouvindo a minha explicação, seria: eu falei que a estatística, ela pega dados, ok? Mas o que que é um dado? Dado, a gente não pode. Parece que é uma coisa que a gente sabe, né? Ah, dado ali é um valor. É um negócio, mas dado é uma coisa muito importante. O dado, ele é a peça-chave da estatística, né? Então a gente precisa de dados. No Enem, provavelmente os dados que a gente vai ter vão ser de números, né? Então a gente vai ter números, assim, pô. Quanto que é a turma? Eu tenho uma turma de 10 alunos e quais foram as notas que eles tiveram em 5 provas, certo? Então, tu tem lá, tu pode dispor isso de uma certa forma. Mas aí, qual que é o dado? O dado é a nota da prova, certo? Isso é muito importante. Em algumas questões, a gente precisa ter muita certeza do que é o dado. Parece uma coisa meio lógica, né? Pô, o dado é óbvio, é o valor ali que eu tô trabalhando. Mas, às vezes, pode ser que a gente se confunda. A gente pode achar que o valor, que o dado, é o número de medidas. Não, às vezes ele é o valor que foi medido, às vezes não, certo? Tem que prestar atenção nesse tipo de coisa também. O dado, eu falei, geralmente nem vão ser números, mas eles não necessariamente precisam ser. Por exemplo, se eu fosse fazer uma pesquisa, eu não falei ainda, mas estatística, vocês já devem ter percebido que estatística tem tudo a ver com pesquisa, né? A estatística é a primeira ferramenta da pesquisa. Sim, para fazer qualquer pesquisa, que seja científica, que seja de opinião, qualquer coisa. Tu precisa ter um conhecimento técnico do que tu tá pesquisando, mas tu precisa, além disso, ter um conhecimento estatístico para conseguir organizar os teus dados de uma forma que tu vá conseguir fazer ter um resultado satisfatório da tua pesquisa.
Então, vamos supor, se eu quisesse fazer uma pesquisa com essa turma aqui, esses 17 que estão aqui, e ver qual que é a cor de cabelo das pessoas, qual seria meu dado? Meu dado seria a cor, certo? A cor do cabelo, especificamente. Então, se a gente que esse é um dado que não é numera, não é um número, né? E pode acontecer. E a gente pode ter dados misturados de que a gente precisa relacionar entre dados que não são números, dados que são números, certo? Então isso é uma questão importante também, entender o que são os dados. Vou falar também da parte qualitativa e quantitativa. Não sei se alguém tem uma ideia, quando eu falei como se ninguém soubesse, mas se alguém souber, pode, se quiser dizer também, pode dizer. A questão entre uma pesquisa ou qualquer coisa, a gente fazer uma análise qualitativa e quantitativa, é justamente no, na raiz aqui, né? Uma análise qualitativa, a gente está pensando na qualidade dela, né? Qualidade dela significa ver se tem ou não. Isso é uma qualidade, né? Ah, tu tem tal qualidade. Ah, tu não tem tal qualidade. Então, uma pesquisa, uma análise qualitativa seria ver: nós temos alunos com cabelo castanho? Isso é uma análise qualitativa. A resposta seria sim ou não. Temos, né? O número de alunos com cabelo castanho é maior do que com cabelo loiro? Sim, não. A análise qualitativa geralmente está nessas respostas de sim ou não, desse tipo de análise. Se é melhor ou pior, ok? Enquanto a quantitativa, ela já nos dá uma coisa de quantidade, certo? Então, eu quero saber quantos alunos têm o cabelo castanho. Qual é a diferença entre alunos com cabelo castanho e cabelo loiro? Qual é a razão entre eles? Isso são análises quantitativas. Então, preste atenção nisso quando tiver uma prova, em qualquer momento. Pode ter análises qualitativas, tem da qualidade, se a gente tem aquela questão que a gente está procurando, ou se não tem, se é melhor ou se é pior. E a análise quantitativa, que versa sobre a quantidade ou a diferença, certo? Muito importante. Eu acho que, no geral, estatística é isso. Alguém tem uma pergunta sobre o que é estatística? Deu para entender? Deu para todo mundo sacar qual que é a questão? Beleza. Eu tô dando essa geral mesmo, assim, porque não é muito, assim, eles não vão pedir nada muito filosófico que nós estamos falando sobre estatística. Mas é bom vocês saberem o que que ela significa e o que ela é, né? É bom para entender essa aula também. Aqui eu botei alguns exemplos de estatística, não sei se vocês conseguem enxergar. Vou até aproximar aqui um pouco. Então, ó, a gente tem análise. Aqui, ó, isso aqui é um clássico, né? Jornais estão sempre estão usando estatística e a gente nem percebe às vezes. Por exemplo, aqui, ó, a poluição em São Paulo piora pela primeira vez desde 2002. Como é que a gente sabe que é a primeira vez desde 2002? Porque a gente tem estatística disso, né? A gente está medindo a poluição na cidade de São Paulo desde 2002. A gente está vendo que agora, de 2000, não sei de que ano que seria esse jornal, né? Mas vamos supor, do ano que ele está, o ano anterior que ele está ao ano que ele está, foi a primeira vez que a poluição piorou, ou seja, aumentou a poluição. A gente tem que sempre prestar atenção nisso também, que a estatística às vezes tem que ter muita interpretação, né? A poluição piorar significa que ela aumenta, né? A gente tem que saber esse tipo de coisa. Pesquisa eleitoral, também um clássico. Pesquisa eleitoral talvez seja o trabalho mais fácil para estatístico, né? Porque sempre vai ter pesquisa eleitoral o tempo inteiro. E pesquisa eleitoral é muito interessante, né? As pessoas geralmente dizem que ela não funciona, porque ela não representa a realidade e tal. Mas se vocês forem ver qualitativamente, isso é um dado interessante, olha só. As pessoas dizem muito que eleição, que pesquisa eleitoral para presidente não funciona, né? Mas se vocês forem olhar qualitativamente, as pesquisas eleitorais para presidente dos órgãos, como se diz, de relevância, Datafolha, IBGE, eles sempre acertaram o segundo turno qualitativamente. Ou seja, eles acertaram quem ganha. Todas as eleições que eles contaram, que se não me engano foi na metade dos anos 90. Então, todas as eleições, todas as 6 ou 7 eleições que a gente tem, eles acertaram qualitativamente, ou seja, eles disseram quem ia ganhar entre o primeiro e o segundo turno, com a pesquisa.
Ai, mas eles estão comprados. Ah, bom, aí tem que ter o chapéu de alumínio, né? Eu não tenho. Então, assim, as pesquisas, elas qualitativamente, elas são muito boas, né? Talvez quantitativamente elas não tenham essa habilidade de acertar, mas é para isso que existe as medidas, né? E as medidas de estatística, elas sempre vêm com erro. A gente vai ver isso também. Então isso é interessante. E as pesquisas eleitorais, se vocês forem ver, algumas elas mostram qual foi o número de pessoas ouvidas, certo? Que chama, na estatística a gente chama de N. Então a gente vai ver, geralmente uma pesquisa eleitoral, claro, tem vários tipos, mas geralmente uma pesquisa eleitoral, ela não passa de 3 mil, 4 mil pessoas ouvidas. Claro, tem pesquisas maiores, mas as mais normais, elas não saem disso. Porque, daí tu vai dizer, ah, como que tu consegue ver todo o Brasil, qual que é a intenção de voto? É porque a gente consegue escolher, a gente tem isso de escolher quais dados a gente vai pegar, certo? Isso é uma coisa que não é necessário para o Enem, mas já fica de curiosidade para vocês. Quando a gente vai fazendo uma pesquisa em estatística, a gente não tem como ouvir todas as pessoas. Às vezes a gente tem, mas em algum tipo de pesquisa, como, por exemplo, eleição, pesquisa eleitoral, que a gente tem 110 milhões de votantes, a gente não tem como 110 milhões, certo? Então a gente pega uma parcela dessa população, mas a gente procura que essa parcela da população ela represente o todo proporcionalmente da melhor maneira. Então, por exemplo, ela respeite as relações de raça, de gênero da população, de classe econômica, e claro, aí vem as metodologias. Cada um vai ter a sua metodologia e pode ser melhor ou pior, por isso que a gente vai ver flutuações entre diferentes pesquisas, certo? Então isso é muito interessante também. Mas é interessante a gente pensar que a gente não precisa de todo todo o universo de coisas que podem acontecer, a gente não precisa de todas elas, a gente precisa só de um pedaço. Isso é legal. Uma coisa que nos ajuda nisso também é a probabilidade, que a gente vai ver numa próxima aula, ok? Então aqui mais dados, vocês me perdoem esses dados, eu roubei ele de uma professora de probabilidade minha. E eles são bem antigos, né? Vocês podem ver que é das eleições de 2010, né? Esse tipo de coisa. Então são coisas bem antigas, né? Falando bastante da Dilma, né? Então, ó, esse aqui também é interessante, emprego negativo no setor confeccionista. Isso aqui é um tipo de análise qualitativa que o jornal está fazendo, né? Que ele só está dizendo a qualidade. O emprego é positivo ou é negativo? O aumento, claro, né? Ó, aprovação, reprovação. Ó, de novo, mais um qualitativo. Maioria. Tu dizer que a maioria entende uma coisa é um dado qualitativo, mas que a gente está tirando de dados quantitativos, de número, né? Certo? Acho que isso é um bom apanhado geral do que é estatística. Aqui, ó, aqui tá, não sei, acho que eu nunca tinha chegado a botar as competências do Enem. Não sei se alguém já chegou a ler como são os conteúdos que caem no Enem. Alguém já chegou a dar uma olhada nisso em algum momento? Ninguém nunca? Tá bom. Eu também não olhei muito, assim, mas eu sei que ele é meio estranho, que a gente for ver. Ele não diz os conteúdos que caem. Eles dizem tudo de uma maneira meio dispersa, assim, mas é interessante porque ele pede essas competências, né? Então, a estatística, ela vem dessa área 6 e dessa área 7, né? A gente tem que interpretar informações de natureza científica e social obtidas da leitura de gráficos e tabelas, realizando previsões de tendência, extrapolação, interpolação e interpretação. Então, são quatro coisas que a gente tem que estar entendendo, certo? Utilizar informações expressas em gráficos ou tabela para fazer inferências. Então, olhar um gráfico, uma tabela e tirar uma informação de lá. Que a informação não está exatamente no gráfico, ela está meio que ali escondida no meio, a gente tem que tirar ela. Resolver problema com dados apresentados em tabelas ou gráficos. Então, a gente tem dados numa tabela e num gráfico e a gente tem um problema que a gente precisa daqueles dados para resolver. Analisar informações expressas em gráficos ou tabelas como recurso para a construção de argumentos. Isso aqui já não é tanto para. Isso aqui não cai tanto em matemática, né? Aparece muito mais em ciências humanas e linguagens, provavelmente não, mas ciências humanas, certamente. A gente precisa da estatística para basear o nosso conhecimento. Então,
Isso é uma coisa, é um método bastante positivista e científico de abordar as coisas, tanto de humanas quanto de exatas. A gente precisa se basear em bons argumentos com boas referências em dados, bem trabalhado e bem analisados. Então tem vários argumentos que as pessoas usam para várias coisas, onde elas usam estatística, mas às vezes elas usam estatística de maneira ao seu favor, certo? Então a gente consegue dar uma distorcida na estatística para justificar pontos, e isso não é benéfico. A gente tem que procurar sempre ser o mais honesto, né, com a estatística. Isso é uma coisa importante de se pensar também. Então, outra área é compreender o caráter aleatório e não determinístico dos fenômenos naturais e sociais e utilizar instrumentos adequados para medidas, determinação de amostras e cálculos de probabilidade para interpretar informações variáveis apresentadas em uma distribuição estatística. Então, isso que eu falei, a gente está pegando os dados e está interpretando eles corretamente. E esse aqui é interessante, ele também fala como a gente tem que entender o caráter aleatório e não determinístico dos fenômenos naturais. Os fenômenos naturais, eles não estão nem aí se a gente sabe que eles existem ou não, eles só estão acontecendo. A estatística é o jeito que a gente consegue analisar eles, né? E sistematizar eles de uma maneira lógica para a gente conseguir entender e melhorar as nossas coisas da nossa cidade. A gente também tem, ó, calcular medidas de tendência central ou de dispersão de um conjunto de dados expressos em uma tabela de frequências de dados agrupados, não em classes ou em gráficos. Certo? Então, ó. Calcular medidas de tendência. Isso aqui é o quê? Lembra que eu falei? A gente não... Se tu lê isso aqui, tu talvez não se ligasse, mas aqui ele está dizendo. A gente tem que saber calcular média, mediana e moda. Que isso é uma medida de tendência essencial. E dispersão é o desvio padrão. Resolver situação problema que envolva conhecimento de estatística e probabilidade, ok? Utilizar conhecimento de estatística e probabilidade como recurso para a construção de argumentação. Isso aqui é importante na redação. Essa aula aqui é super importante. Essa aula aqui vai ser importante para vocês. Tem uma melhor habilidade de pegar a estatística e utilizar ela a favor de vocês, nas argumentações que vocês estão construindo. Não, é para mentir com a estatística, mas para ela ser um suporte pro argumento de vocês. Um argumento, ele é muito mais forte se tu conseguir dizer, se tu te consegue utilizar um dado que te baseie, né? Então, por exemplo, tu dizer que tu acredita na redução do número de armas circulando na sociedade. Porque tu tem pesquisas, tu citar tua pesquisa, dizer qual que é ela que tu conhece, que demonstra que uma sociedade mais armada leva mais crimes violentos, e tem uma pesquisa, ou ainda que leva a um aumento de 10% dos crimes violentos. O teu argumento é muito mais forte, ele tem um valor muito maior do que um cara dizer, eu sou contra o armamentismo porque, ou sou contra a população estar armada porque eu não gosto. Bem, pode não gostar, mas não é um argumento forte o suficiente para te provar o teu ponto, certo? Então é isso. Avaliar as propostas de intervenção na realidade utilizando conhecimento de estatística e probabilidade. Mesma coisa, isso aqui também é para redação, ok? Eu estou saindo bastante do meu escopo de professor de matemática, não sei se vocês estão gostando. Talvez isso seja desvio de função, mas espero que não. Tá? Posso seguir então? Agora eu vou começar a dar a matéria de verdade aqui, de verdade. A matéria da mais. Matemática da coisa. Então a gente vai começar vendo as medidas de tendência central. O que elas se chamam medidas de tendência central? O que que significa isso? Significa a gente tentar achar um valor, a medida, que nos dê não os pontos centrais, mas as tendências de centralidade. A gente quer muito isso, porque na estatística a gente vai ter muitos dados. Às vezes a gente quer o valor daquela população. A gente quer qual é o valor que melhor representa aquela população. Vamos pôr de altura. Olha só. Qual é a altura do brasileiro? Falando assim, é muito estranho, né? Tem 180 milhões de brasileiros. Certo? Não faz sentido. Certamente tem brasileiros de 1,50 m e brasileiros de 2 metros. Então, a gente precisa achar uma média. Se a gente tiver a média desse valor, a gente consegue ter uma medida mais precisa. A gente diz, em média, os brasileiros têm 1,75 m de altura. Essa é a altura média do brasileiro. A gente pode dividir mais, pode usar mulheres. Ah, qual que é a medida média de mulheres? Qual que é a medida média de homens? Qual que é a medida média de crianças? Tudo isso é importante saber.
Então a gente vai começar com esse valor. O primeiro valor, que é o mais usual, que todo mundo, eu acho, que tem noção de como funciona, que é a média. E eu fiz questão de escrever aqui, média. Média simples. Ou média aritmética. Porque esses três termos significam a mesma coisa. Okay? A média, que a gente chama de média aritmética, geralmente. Ela representa a medida central de um conjunto de valores. Ou seja, qual é o ponto médio daqueles valores. Certo? Não necessariamente a média está contida no conjunto de valores. Às vezes não está. Às vezes ela está. Mas ela não é um requisito. Ok? Então, como por exemplo, eu dei esse conjunto aqui. Ó, o conjunto de 4 números. Sendo eles 3, 6, 8 e 13. Ok? Qual é a média desse número, desses números? Como que a gente calcula a média? A gente sabe que a média ela vai ser o termo central. Então, se a gente botasse ali os valores, a gente sabia que ele tem o 3, o 6, o 8 e o 13. A média dos valores vai estar mais ou menos aqui. Qual é o valor médio? O valor do meio, se a gente tivesse uma linha com eles, certo? Então, para a gente calcular isso, como que a gente faz? A gente soma os valores que a gente tem e divide pela quantidade de valores, certo? Então, aqui eu tenho 3, 6, 8 e 13. Eu somo eles, 3 mais 6 dá 9, mais 8 dá 17, mais 13 dá 30. 30 dividido por 4, 7,5. Essa é a média. Esse é o valor que representa a tendência central desse meu conjunto de valores. Certo? Essa é a média aritmética. É a mais comum, a que a gente geralmente usa para representar conjuntos. Ela é a mais simples de se utilizar e ela é muito útil, ok? Show. A gente tem a segunda medida de tendência central, a gente tem a mediana. Que a mediana, sim, ela representa o ponto central do conjunto de dados, certo? Aqui que nem eu botei. A mediana, ela é um valor presente no conjunto de dados, ok? Que ela representa o ponto central do conjunto. Ela mostra qual ponto que está no meio daquele conjunto de dados. Ou, melhor dizendo, ela representa o ponto que divide a metade superior e a metade inferior dos dados. Ele é o ponto central, ok? Então agora eu tenho esse conjunto de dados. 7, 8, 2, 4 e 2. Qual é a mediana? A mediana é o valor central, ok? Então, só que ele é central em que sentido? Central num pensamento crescente, certo? Então, a metade, como eu disse, a metade superior dos dados, os 50% maiores e para baixo, 50% menores. Então, a gente coloca ele em ordem crescente, 2, 2, 4, 7 e 8. A nossa mediana é 4. Esse seria o valor. Da mediana, ok? Alguém pode estar pedindo aí já. E se eu tiver um número de... se um conjunto de números tiver um número par de unidades? Alguém tem uma ideia do que a gente poderia fazer? Se, por exemplo, aqui eu tivesse um outro número. 9. Que assim. Porque daí eu não tenho como separar, né? Eu não tenho um ponto central porque tem 2 no meio. Certo? O que eu faço? Eu pego a média dos dois valores centrais. Porque a média dos dois valores centrais é o valor exatamente no meio. Então, seria 4 mais 7 dividido por 2, né? A gente tem 2 valores. 11 dividido por 2 é 5,5. Ok? Quando a gente tem poucos valores aqui, assim, como esse 5, 6, é fácil de ver. Mas, às vezes, a gente vai ter muitos mais. Ok? Então, a gente tem uma certa dificuldade de calcular eles. Então aqui eu tenho um método para nos ajudar. A gente primeiro pega o nosso conjunto de dados, aqui eu estou usando o outro, 3, 7, 4, 1, 10, 23, 35. Primeiro a gente ordena eles em ordem crescente, coloca eles em ordem crescente do menor para o maior, botei aqui. A gente vê quantos termos tem. Aqui eu tenho 7 que eu contei, ok? O valor central, o termo central, ele vai estar na posição do meio. Então, como é que a gente acha essa posição do meio? A gente pega o número de termos e divide por 2. Se ele for ímpar, vai dar um número quebrado, certamente. Sendo ímpar, a gente pega o próximo número, ok?
O próximo número inteiro. Então, 7 dividido por 2 é 3,5, a gente pega o quarto termo. Com isso, a gente garante que vai ter 3 para baixo e 3 para cima. Isso vale para todos os ímpares. Então, essa é a posição, certo? A posição do número, a posição do número 4. Não do número 4, mas a quarta posição. Então, 1, 2, 3, 4. O quarto número da minha série é o 7. Então, ele é o valor da mediana. Caso for par, o número vai tá inteiro, certo? O que a gente faz daí? A gente faz a média do número. Então, a gente pega o número que a gente fez a média. Então, por exemplo, se eu botar um número a mais aqui, 40. Tem 8, né? Então, eu faço 8 termos dividido por 2, 4. Então, na quarta posição vai estar o meu primeiro termo. Aqui. E aí eu pego o próximo. Então, eu pego o termo 4 e o termo 5. E faço a média dos dois. Nesse caso, seria 7, 10, que seria 7 mais, 7, 7 mais 10 dividido por 2. 17 dividido por 2 dá 8,5. E aí eu garanto, ó, com isso aqui, eu pego os dois do meio, faço a média deles, tenho 3 para cima e 3 para baixo. Não dá para ver o 4. Tá certo? Então, esse aqui é um método que vocês podem guardar para fazer. Eu acho mais fácil analisar e ver aqui. Quando tem poucos dados, dá para fazer isso. Quando tem muitos, já fica mais difícil. Essa é a mediana. Prazer conhecer você. E por fim, das medidas de tendência central, a gente tem a moda. A moda, ela representa o valor que mais se repete numa sequência de dados. Esse aqui é o que não é matemático, assim, ele é uma contagem só. Não tem cálculo para descobrir a moda. Para vocês lembrarem da moda, pensem em moda. O que, que é moda para costura, estilo, roupas? É a roupa que as pessoas estão usando, que as pessoas deveriam usar. Então, isso aí tá na moda. Todo mundo tá ouvindo, certo? Então, a moda é aquilo que representa o que mais acontece. É o que tá mais na moda, ok? Então, por exemplo, eu tenho um conjunto de dados aqui. 1, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3. A moda é 2, porque tem 5 2s, 3 4s, 4 3 no caso, desculpa, e 1 1. Então, a moda desse conjunto é 2, porque é o que mais aparece. Certo? Entenderam? Essas são as 3 medidas de tendência central mais importantes, simples e que mais vão ser cobradas. Todo mundo entendeu? Por favor, me dê um sinal de vida aí. Só pra mim não me sentir muito sozinho. Tá, ok. Todo mundo tá tranquilo com esses 3 conceitos. Vou contar uma história muito engraçada pra vocês. Eu sei que eu não dou aula pra ficar contando história, mas eu vou contar. Eu não tenho certeza se foi no primeiro Enem ou no segundo Enem que eu fiz na minha vida. Mas eu sei que caiu uma questão, que a questão pedia a moda de um conjunto. Era só essa questão, sabe? Ela falou assim, qual é a moda? Sim, Laura, tô gravando. Eu gravei porque essa aula não tem no YouTube, tá certo? E aí eu vou botar ela lá até amanhã. Daí então, a questão falava assim, ó, qual é a moda? Juro, era essa a questão. Um dia eu ainda vou descobrir que questão que era. Mas era assim, ó, qual é a moda de tal conjunto de dados? E eu juro pra vocês, eu nunca tinha ouvido falar em moda na minha vida inteira. Eu fiquei muito indignado, eu era um aluno de segundo, terceiro ano de ensino médio, nunca tinha ouvido falar disso aí, não tinha ouvido nem no colégio, nem na minha vida. E aí, no colégio eu não posso culpar, provavelmente o colégio passou isso aqui, eu era muito vadio no colégio. Não sejam que nem eu, vocês não nem que sejam que nem eu, mas eu era, tá? E aí eu juro que eu não fazia a menor ideia do que era moda, e aí eu coloquei qualquer coisa. Não fazia ideia, não tinha nem ideia que era uma questão de estatística. Eu não sabia o que era moda, como que eu começava a pensar, e aí eu não coloquei nada. E eu errei, e eu não coloquei nada, eu chutei alguma coisa, eu chutei errado.
E aí eu lembro que foi nisso que eu nunca mais esqueci o que era moda e eu nunca vou esquecer na minha vida. Gente, quase esse momento traumático, mas eu achei muito estranho, assim, ó, eu nunca tinha ouvido falar disso na minha vida inteira. Assim, que tipo de conceito obscuro é esse que o Enem tá cobrando? E era um treco normal, assim, né? E aí eu achei isso, essa questão super interessante. Se não me engano, era um elevador, assim, quais os andares que o elevador parava, ele ia e parava nos andares, assim. Um dia eu ainda acho essa questão. Mas sim, me traumatizou essa maldita questão aí. E aí foi isso, mas era isso aí. Eu vou dar um jeito aqui de fazer vocês se inteirarem na aula. Me deem a altura de vocês aí. Botem aí quem se sentir confortável, evidentemente, tá? Deem a altura que eu vou fazer o conjunto aí, vamos ver quanto que é a média da turma. Ah, agora que vocês têm o joguinho aí, eu vou botar tudo em centímetro, tá? E não vou botar o nome, vai ser anônimo. Nela 173, João Vitor 169, Helena 155, Valentina 172, Pedro 180, Lian 160, Matheus 172. Ah, e quem não quiser botar, pode ficar bem tranquilo, não é? Não vale nota aqui. 158, a Marina. Vou botar eu também, eu sou 172. 172, 173. Botei também, botei ali no meio. Joel 150, Laura 151. Beleza. Acho que tá bom assim. Vamos ver quanto que é a média disso aí. Eu não vou pedir pra vocês. Podem fazer na calculadora aí se vocês quiserem. Tá? Ó, qual que é o N que nós temos aqui? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então esse é o nosso N, 11. Número de dados, valores, no caso. Vamos ver primeiro. Média. Média é a soma de todos, né? Eu vou fazer aqui na calculadora. Já vou dizer para vocês, 173, 169, 155, 172, 180, 170, 172, 8. É 1812 dividido por 11. Lembrando que é a soma de todos os valores. E isso dá 164,72. Beleza. Vamos ver se a gente acha a moda disso aqui, ó. Tem a moda? Acho que tem, né? Qual que é a moda aí? Alguém se arrisca? 72, isso, que é o que você repete 3 vezes. E a mediana. Antes de ver a mediana, eu vou olhar aqui na internet qual que é a média de altura do brasileiro. Vamos ver qual que é a média. Vou olhar aqui no celular. Média altura brasileira. Ó, dividido por mulheres e homens, né? É 162 mulheres e 175 homens. Isso, e aí, ó, como a gente misturou, eu vou misturar os dois. Então, vamos ver 162 mais 175 dividido por 2. Que é 168,5. Então, um pouquinho abaixo da média. Aparece aqui qual a altura dos alemães. Ó, os alemães têm 1,80 os homens e 1,67 as mulheres, são mais altos que a gente. Mas, bom, isso aí. Só que eu não vi a mediana, né? Mas agora eu vou ensinar a manha pra vocês verem a mediana, tá? Vamos achar a mediana do jeito normal. Primeiro, eu vou ter que botar isso em ordem. Eu tenho um lugar aqui. Vamos organizar em ordem crescente, tá? 150. 151,
Me ajudem se eu fizer qualquer coisa errada, tá? 155, 158, 160, 69, 172, 173. É isso, né? 4 aqui em cima. Ué, faltou um. Faltou em 80C. 180, obrigado. Show. Agora como é que nós vamos achar? Quantos que é os números? 9, 11. Ai, agora eu apaguei. Pronto. 11 dividido por 2. 5,5. Qual que é o próximo? 6. Então é o número que está na posição 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1. 69 é a mediana, o número que separa, é o número central, o valor central que a gente tem. Podem ver que tem cinco valores menores do que 169 e cinco valores maiores, ok? Vou ensinar mais uma. Olha, vou ensinar essa aqui de graça para vocês, tá? Não sei se vocês precisariam, vão precisar usar um dia desse jeito, tá? Mas eu vou ensinar aqui mais um jeito de achar a mediana, tá? Eu aprendi isso. Olha, não sei. Essa aí vai ser nova para muita gente, tá? Mas eu fiz um curso de técnico em enologia, tá? Eu sou habilitado a fazer vinho. Não sei se vocês têm essa. Sabiam dessa, tá? Mas essa é uma revelação aí para vocês. Mas não veio o caso. Isso aí eu fiz no ensino médio. E lá a gente tinha análise sensorial. Então era aqueles negócios de ficar cheirando vinho, sabe? E ficar dando nota para vinho. E aí lá tinha umas análises que a gente tirava com a mediana. E aí o meu professor daquela aula me ensinou a mediana assim, ó, olha só. Tu pega todos os valores e ordena eles em ordem crescente, certo? Daí tu vai cortando o menor e o maior. Daí o segundo menor, segundo maior. Terceiro menor, terceiro maior. O quarto menor e o quarto maior. O quinto menor e o quinto maior até o momento que você vai ficar com o do meio. Certo? É um outro jeito que eu também aprendi e que vocês podem talvez utilizar caso gostarem. Show? Gostaram? Vocês divertiram? Eu achei divertido demais. Todo mundo entendeu? Tudo certo? Eu vou seguir aqui porque senão. O tempo é curto, eu sei. Professora, rapidinho uma dúvida. Ah, claro. Fala, Manuela. E quando fosse algum número, tipo, números assim, termos pares, como é que faria para conseguir achar a média, tipo, desse jeito que tu mostrou? Se fosse que nem esse exemplo aqui. É, tipo, em Se vez tivesse de um ser número a mais. 11, se fosse 12, 12, entende? tá. Que nem esse que eu falei aqui, que eu fiz desse último jeito, tu só vai cortando até sobrar dois no meio. Daí depois faz a média dos dois. Média aritmética normal. Ou se não, faz que nem eu expliquei antes. Divide 12 por 2, dá 6, daí tu pega o sexto termo e o sétimo. Deu pra entender? Deu sim. Obrigada, senhor. Isso aí tá funcionando do mesmo jeito. Ok, show, vamos continuar. Botei aqui uma tabelinha legal para você, tipo um resumo, quando vocês forem olhar os slides que eu vou disponibilizar lá no Drive. Dá um exemplo aqui do tempo de vida útil de uma lâmpada e tal. Ele usa esse termo aqui, ó, hall, tá? Hall é o conjunto de dados que ele tem. Eu estou usando o conjunto de dados, tá? Ele fala que a média aritmética, que nem nós fizemos, tem 9 valores, soma tudo, divide, 940. Fala moda, né? Valor com maior frequência. Diz aqui é a modal, unimodal, isso aqui não se importa muito, não vai aparecer. E a mediana, certo? Então, isso aqui é um bom resumo. Vocês podem guardar para vocês. Vai estar nos slides. Que eu botei uma. Tá. Que é uma questão um pouco mais complicada, que nem eu falei. Eu vou explicar agora como é que funciona a média ponderada, que ela tende a ser um pouco mais difícil de entender e de aplicar, ok? Mas acredito que vocês vendo isso aqui, vocês não vão se esquecer, tá? Não, falando sério, eu falei que eu sempre tava pendurado no colégio, eu precisava sempre ver a média ponderada, eu não menti, tá? Era verdade. Então eu aprendi a fazer média ponderada lá. Quando eu tinha que ficar contando quanto que eu ia precisar pra passar, quanto que me faltava, assim, quando eu precisava tirar nos trabalhos e tal. Não sei se alguém consegue se compadecer no meu caso, se era assim também.
Mas daí talvez vocês já meio que saibam como funciona a média ponderada, tá? Pois é, aprende no terror. Vocês podem ver que estatística pra mim acho que é só terror, né? Eu não falei nada legal que eu gostava que da minha vida com estatística. Então assim, ó, a média ponderada, ela também é uma média. Ela define o valor médio do conjunto, ou seja, o valor central, a tendência central. Só que a gente tem pesos diferentes pra eles. Ou seja, a gente, eles pesam, às vezes uma balança assim, eles pesam diferente do que os outros. Ou seja, os termos não são todos iguais. Antes, nas outras médias que a gente fez ali, todos os termos eram iguais, eles tinham o mesmo peso. Agora não. E o que, que isso significa? Como que a gente vai fazer isso? Tá? A gente pega a média ponderada vai ser a soma dos valores multiplicados pelos pesos. Então, cada peso multiplicado pelo valor que tu tirou naquele dado, tu soma tudo. Então, soma de 2 a 2, os parezinhos. E depois dividir pela soma dos pesos. Os pesos é que vão te dividir. Eu acho que é bem fácil explicando uma média do terror. É meu terror. Do boletim, por exemplo. Tá? Então eu fiz aqui uma tabelinha bem tranquila para nós ver. Tinha uma prova, duas provas, três provas e dois trabalhos. Onde a prova, as provas tinham pesos diferentes dos trabalhos também. Então os pesos 3, 2,5, 2, 1 e 1,5. Se vocês forem ver, esses pesos aqui somam 10, tá? Então, o boletim tá sobre 10. Só que as provas, a gente dava a nota, eu dou a nota, vamos ver se eu fosse professor, eu dou a nota sobre 10. Só que o peso dele é diferente. Então, eu dei essa nota. A máxima nota é 10 e a mínima é 0. Então, como que a gente vai fazer? A gente, para calcular a média ponderada, a gente vai multiplicar as notas pelos pesos, tá? Então, 9 vezes 3. Lembrando, a nota com o seu respectivo peso. 9 vezes 3, 27. 8 vezes 2, 5, 20. Olá, tudo aqui, certo? Soma tudo até o final, a gente vai ter 77,5. Se a gente somar tudo isso aqui. Daí a gente divide pela soma dos pesos, quanto que deu no final. Então aqui a gente soma 77,5 dividido por 10, 7,75. Essa é a média ponderada dos nossos valores. Okay? Não sei se ficou claro para todo mundo. Uma coisa que sempre eu tive dificuldade de entender era como que essa soma de pesos chegava no final. Mas eu acho que eu consigo explicar para vocês, se alguém ficou com muita dúvida nisso. Posso explicar? Vocês vão ter que me dizer se vocês querem saber isso. Ou não. Não, ninguém? Todo mundo me garante que vai acertar a questão de média ponderada, assim. Vai conseguir calcular com os pesos, certo? Juntar os pesos nas notas e tal. Por assim, show. Espero. Eu acredito em vocês. Ok? Então, vambora. Oi. Diga, Matheus. Repete o quê? O que é a explicação de média ponderada? Tá. Então, que nem eu tava explicando. A média ponderada, então, a gente tá ponderando, ou seja, regulando... Ou utilizando como base os pesos dos valores. Os nossos dados, eles não têm o mesmo peso. Alguns valem mais do que outros, ok? Eu vou explicar para vocês do outro jeito, tá? Alguns valem mais que outros. Então, a gente precisa discriminar isso. Então, se uma prova vale 3, ou seja, vocês podem ver que essa prova vale 3, ela vale mais do que o trabalho. Então, mesmo que eu tenha tirado uma nota baixa aqui no trabalho, isso representa menos no final do que eu ter tirado nessa prova, que valia muito mais, valia 3 vezes mais, certo? Então, quando a gente vai fazer a média ponderada, a gente multiplica os valores com os pesos. Então, que nem eu fiz aqui, ó, notas com os pesos, 3 vezes 9, então o peso vezes a nota, 3 vezes 9, 27. Soma isso e faz a média disso, a gente faz a média das multiplicações dos pesos pelos valores, ok? Tudo bem até aí? Isso aqui eu não tô explicando nada. Só tô dizendo como é que faz, ok? Não é o melhor jeito de explicar. Agora eu vou tentar explicar pra vocês meio uma lógica disso, tá? Quando eu fiz essa minha prova, tá? Que era peso 3, valendo peso 3, tá? Só que sobre 10. A minha nota foi 9.
Eu não sei como é que era no colégio de vocês, mas no meu colégio eles davam as notas sobre o peso. Tá? Então, por exemplo, se a prova valia 3 e tu tirava 9, na realidade tu tirava 2,7. Por quê? A gente faz uma regra de 3. 3. No caso, 3 equivale a 10. Quanto que é x? Ou seja, se eu tirei 9 sobre 10. Então a gente faz 9 vezes 3 dividido por 10. Faz a regra de 3 ali. 9 vezes 3 é 27 dividido por 10. 2,7. Tudo bem? Então, isso quer dizer que aqui nessa prova que eu tirei 9 sobre 3, na realidade eu tirei 2,7. Tá? Mesma coisa isso aqui. 8 vezes 2,5 é 20, mas dividido por 10, que é quanto, que esse 8 está valendo aqui, é 2. Aqui 1,7, aqui 0,6 e aqui 0,75. Se eu somar tudo isso, vai me dar o valor sobre 10. Né? Vai me dar quanto que eu tirei se eu somar todas essas provas no valor de 10. Entendeu? Se eu, em vez de dar essas notas sobre 10, eu tivesse dado elas sobre os próprios pesos... Deixa eu ver se dá para escrever aqui. Ó. Vai dar para ver. Não. Vou dar aqui em cima. Se eu tivesse dado os resultados das provas sobre os próprios pesos, eu teria dado 2,7 aqui, 2... 1,7 aqui, 0,6 aqui e 0,75 aqui. Se tu somasse tudo isso, tu ia ver que ia dar 7,75, podem ver aí, certo? Então, esses foram os valores que eu tirei nas provas sobre os próprios pesos delas. Quando eu somo tudo isso, dá o valor que eu tirei sobre 10, né? E tipo, se eu tirasse 10 de todas as provas, eu ia tirar exatamente o peso delas. 3 mais 2,5 mais 2 mais 1 mais 1,5 dá 10. Só que é a proporção. Então, essa é a proporção que tu tira fazendo uma média ponderada. Só que daí tu vê que em vez de já dar o valor ali, tu divide tudo pelo peso. Porque o peso final... Pelo peso não, pela soma dos pesos. Que é o valor ali que tu tinha. Ficou mais claro agora ou ficou menos claro? Fiquem bem tranquilos, podem perguntar qualquer coisa. Mudou? Tá bom. Boa, beleza. Então tá. Então se ninguém tiver mais nenhuma pergunta, eu vou prosseguir, que nós estamos apertados de tempo. Vambora. Aqui tem um exemplo, mas eu vou pular esse exemplo, porque eu acho que vocês sentiram bem a média, moda e tal, quando a gente fez ali o exemplo. Então eu vou pular esse. Esse aqui é de média ponderada, mas eu também não tenho certeza se nós vamos conseguir fazer. Então eu vou continuar só para me terminar esse conteúdo. Já vou terminar. Certo? Já fez qual questão? Qual dela? Essa da média ponderada aqui ou essa aqui dos gols? Tá. Tudo bem, depois a gente faz. Eu vou deixar aqui nos slides também, caso vocês queiram treinar também. Vou fazer desse jeito, ok? Agora vamos ver uma coisa que eu não vejo sendo falado muito nas aulas de estatística, de média e tal, que tu vê no Enem. Mas eu acho muito importante porque eu lembro de uma questão muito, muito safada do Enem que cobrava isso aqui. E eu acho que precisa entender, tá? Então agora a gente vai para as medidas de dispersão. Elas já estão dizendo o que ela tá falando. Qual que é a dispersão? Como que se dispersam os valores que a gente está medindo, os dados, ok? A gente tem duas importantes que a gente vai ter que ver aqui. A variância e o desvio padrão. O cálculo dessas duas é bem complicado. Bem complicado não, ele é mais complicado do que eu acho que vocês precisam ver. E eu acho que o Enem não vai cobrar isso, certo? O que ele vai cobrar é tu entender o que, que é isso, certo? O que, que é... A variância e o desvio padrão, eles são relacionados. Assim, o desvio padrão é um jeito mais bonito e interessante de apresentar a variância. Então, a gente vai falar só dele. Eles simbolizam a média
da variação dos valores com a média. Difícil entender isso, né? Mas eles pegam todos os valores que a gente tem e vê o quão longe eles estão da média. Certo? Então, a gente vê quanto que eles estão e a gente tira a média dessas distâncias. Certo? Vocês entenderam? Deu pra entender, assim? É como se a gente tivesse... Como se a gente tivesse, assim, um conjunto, como se fosse... 1,135. Tá? A média disso, claramente, 1 mais 3 mais 5 é 9, dividido por 3, dá 3, né? É o ponto meio. O 1 tá 2 pontos de distância do 3, né? E o 5 também. Então, qual que é a média das distâncias? É 1, certo? Mas é isso que eu quis dizer. Então, aqui tá 2, daqui... Vocês veem a variação que eu tenho com a média. E o 3 não tem variação da média, porque ele é a própria média. Né? Então, é zero. Então, esse aqui é o desvio padrão. O que ele nos diz? Opa, Manuela, vou falar um pouco. Ah, não, você queria abrir aqui, desculpa. Ah, não, tudo bem. O que ele nos diz? Ele nos diz o quão perto os valores estão da média, certo? Então, a gente vê o quão homogênea é a nossa amostra, ok? Não sei se alguém já lembrou do caso mais clássico de desvio padrão, que a gente vê o tempo inteiro, a cada 4 anos, pelo menos, cada 2 anos, né, na verdade, que não se chama desvio padrão, se chama outra coisa que se fala na televisão. Ninguém se deu conta, assim, ó, um bagulho que tá na televisão de 2 em 2 anos, assim. E é isso aí, ele fala qual que é a variaçãozinha dos valores com a média. Ninguém tem nenhuma ideia? Vou passar o slide, ver se vocês se lembram. Ó, o Matheus vai chutar. Ih, não foi. Tudo bem, eu vou passar. Daí vocês vão... Posso mostrar? Pode. É que ó, eu vou esperar só o Pedro estar digitando. Pedro e Matheus. Eu fico sempre atento. As pessoas estão digitando. Ah, achei que ele ia. Achei que ia digitar. Tudo bem. Vou ir. Ah, mas ah. Não, capaz, não tem que ter medo. Margem de erro das eleições. A margem de erro, ela é justamente isso. Ela fala, qual que é a margem do nosso valor? Ela diz assim, ah, nossa média deu 24%. Por exemplo, aqui, na intenção de voto para prefeito do primeiro turno de Porto Alegre do ano passado. A média da intenção de voto na Manuela Dávila era 24%, mas a margem de erro era 3 para cima e 3 para baixo, 27 e 21. Essa margem de erro é o desvio padrão. Vocês podem ver que ele era igual para todo mundo, ó. 3 para cima e 3 para baixo, 3 para cima e 3 para baixo, 3 para cima e 3 para baixo, que não colocaram porque ia ficar muito pequeno, não ia ter muito sentido. Certo? Então esse aí é o caso clássico de desvio padrão, né? Que a gente vê a cada 2 anos. Que é essa variação da média, certo? Então o que ela quer dizer? Se o meu desvio padrão for muito grande, quer dizer que as minhas medidas elas estão muito longe uma da outra, né? Talvez isso não seja muito interessante. Eu geralmente procuro ter medidas bem próximas umas das outras, né? Que elas representam mais corretamente o que eu estou pensando. Ok? Todo mundo deu conta agora? E aqui tá a maldita questão de desvio padrão. Vou ver ela pra vocês, tá? O procedimento de perda rápida de peso é comum entre os atletas de esportes de combate. Para participar de um torneio, 4 atletas da categoria até 66 kg, peso pena, foram submetidos a dietas balanceadas e atividades físicas. Realizaram 3 pesagens antes do início do torneio. Pelo regulamento do torneio, a primeira luta deverá ocorrer entre o atleta mais regular e o menos regular quanto aos pesos. As informações com base nas pesagens dos atletas estão no quadro. Aqui o quadro, primeira pesagem, segunda pesagem, terceira, média, mediana e o maledeto desvio padrão. E de 4 atletas. Após as 3 pesagens, os organizadores do torneio informaram os atletas quais deles se enfrentariam na primeira luta. A primeira luta foi entre quais? Oh, então, tá. Essa questão, se tu nunca tinha visto desvio padrão na vida, que se eu não me engano foi o que aconteceu comigo... Tu tá muito louco aqui, tentando descobrir qual que era o mais regular.
Tu pode até olhar aqui, né, ver quais são os valores que mais se diferem, né? Os que estão mais perto. Mas tu conhece desvio padrão, tu já mata, na moral. Porque desvio padrão, ele vai dizer justamente isso. Qual é o mais regular? Quais que os dados estão mais próximos da média? Só tu olhar aqui, ó. O 3 tem o menor desvio padrão. O 2 tem o maior desvio padrão. Sem medo de errar, marca C. Pá, perdeu 25 segundos nessa questão se tu soubesse desvio padrão. Viram como é importante? Pode botar uma questão assim, não tem o que pensar, é isso aí. Certo? É isso, essa questão aqui é desvio padrão. Eu acho que tem outra desvio padrão, mas não tenho certeza se eu coloquei. Não coloquei. Mas é isso, essa é basicamente por causa dessa questão aí que eu queria explicar desvio padrão. Justamente, quanto mais fácil parece que é pegar-ratão. Por isso que quando a gente está bem estudado, a gente não cai em pegar-ratão. Não tem como cair em pegar-ratão. Porque se tu tá estudado, sabe. Ah, falou irregular e desvio padrão. Enfim, é isso aí. Ah, se não tivesse desvio padrão, aí tu ia estar em maus lençóis. Mas é isso aí, eu acho que é porque às vezes esse tipo de coisa, tem que estar manjando essas coisinhas, tá? Alguém tem uma dúvida dessa questão? Ou do desvio padrão? Da margem de erro? Não? É. Não, agora, pô, pensa, agora vocês têm mais, mais referência pra puxar um papo com o Date, assim, online ainda. Ah, não, tu sabe o que é na própria definição. Ah, tu sabe o que é a margem de erro? A margem de erro, na verdade, é o desvio padrão. Pode contar uma vontade, contar umas mentiras, assim, né? É uma boa, né? Os dates de vocês. Bom, show. Aqui, eu vou falar um pouquinho de gráficos. Eu acho que vocês já viram gráficos com o professor Thiago, se não me engano. Ou até comigo, não me lembro. Cara, muito esquecido. Mas aquilo que eu falei dos diferentes tipos de gráficos, né? Que eles servem para várias coisas. Então aqui eles estão só mais qualitativamente, né? Ver quais são os tipos de gráficos que tem. E para que eles servem? Então a gente tem gráficos de barras ou colunas. Esse aqui é um gráfico também de barras, só que mais 2D. E gráficos setores. Esses são os principais gráficos. A gente vai ter também, talvez, um gráfico de dispersão, né? Que a gente tem pontos. E a gente liga eles com retas. E esses são os tipos de gráficos que acontecem. Coisa que é importante lembrar é, por exemplo, por que que tu usaria um gráfico de pizza? Pra dar fome na galera, não. A gente sempre vê naquelas série de TV ou em filme, naqueles ambientes empresarial, assim, os caras sempre estão metendo uns gráficos de pizza, uns negócios assim, né? Por quê? Porque o gráfico de pizza, ele é muito bom para representar porcentagens, porque a gente consegue ver bem certinho qual porcentagem é maior e menor, porque o tamanho ali da diferença de cor de cada pedaço colorido, ele é proporcional à proporção do todo, como se tudo fosse 100%, as partes são proporcionais. Então tu vê muito visualmente qual que é as proporções. Então, por exemplo, se tem o, vou lá, tem aqui, market share uma empresa, nossa empresa é cinza. Ou da empresa maior do setor é cinza e a nossa é azul. Bom, nós estamos menor, queremos crescer, temos que roubar daqui, fazer não sei o quê. Tá. Então, ele geralmente vai dar esse tom, assim, nesse tipo de caso. A gente tem os gráficos de base, eles são bons para dar dados. Dados, assim, numerais, números. Ah, qual que é a produção num ano, num mês, certo? Gráficos de barras também são bons para ver as diferenças, né? As barras maiores. E tu consegue ver bem qual que é a diferença, né? Quanto que variou de um para outro, ou de um para lá, ou para cá, certo? Então é interessante. Esse aqui, ó, esse gráfico aqui, também tem que pensar que os gráficos eles podem ter cores diferentes, né? Então, por exemplo, esse aqui, eu não tenho certeza o que ele usa a cor, mas pode ver que são coisas diferentes, né? Então, essa aqui, ele tem tantos dados quanto essa cor, que é tipo uma mistura de gráfico de pizza com gráfico de barras. Bem importante isso. E o de dispersão também. Tu vai ter pontos referentes a um eixo Y aqui. Compara com o eixo X, pode ser ou qualquer coisa que tu quiser. Certo? Gostaram dessa aula? Eu botei vários exemplos aqui para fazer caso desse tempo. Vocês podem fazer em casa também, se quiserem.
conseguir terminar até no horário. Você tem alguma dúvida? De alguma coisa? Tudo bem. Gostaram da aula? Sim, foi legal, sim, senhor. Pô, bom, que bom que vocês gostaram. Eu posso fazer uns exercícios com vocês, acho que é importante, faltou fazer. Vou fazer esse aqui de média ponderada. Média ponderada é o mais difícil, né? Eu acho. Vocês não se importarem, claro, né? Pode ser sim, sim. Vamos lá, fazer uns aí pra terminar. Tô fazendo esse aqui de média ponderada e eu, daí vocês estão... A gente tá livre. Beleza, olha só. Ah, o que que é? Olha só, isso aqui é o nosso caso ali. É o que... Meu caso clássico. Tá pendurado. Só que esse cara aqui queria... Tá, eu vou ler, vou parar de falar. Avaliação de rendimentos dos alunos de um curso universitário baseia-se na média ponderada das notas obtidas nas disciplinas pelos respectivos números de créditos, como mostra o quadro. Notas obtidas nas disciplinas, respectivo número de créditos, tá? E aqui tá qual é a avaliação, né? Aqui é o conceito. Excelente, bom, regular, ruim, péssimo. Que nem nós falávamos na faculdade. Nós sempre gostamos de tirar a C de campeão. Muito melhor do que há de arrombado, né? É bem melhor. Não, nada é muito ruim. Não, quem tira A é uma pessoa que se dedica. Eu tô brincando. Não era só pra mim não ficar muito triste que eu tirar muito C. Bom, vamos lá. Tá, então aqui tá a média das notas, né? Que referências com a avaliação, tá? Então... A média for entre 9 e 10, excelente, 7 e 9, bom, 5 e 7, regular, 3 e 5, ruim, e menos que 3, péssimo. Okay. Quanto melhor a avaliação de um aluno em determinado período letivo, maior sua prioridade de escolhas de disciplina para o período seguinte. Triste fim, é isso aí mesmo. Determinado aluno sabe que se obtiver a avaliação bom ou excelente, conseguirá a matrícula nas disciplinas que deseja. Ele já realizou as provas de 4 das 5 disciplinas em que está matriculado, mas ainda não realizou a prova da disciplina 1. Conforme o quadro. Então aqui tem as disciplinas que ele fez, as notas que ele tirou e o número de créditos. A pergunta é, para que atinja seu objetivo, a nota mínima que ele deve conseguir na disciplina 1 é? Então, tá. Ele tem a nota mínima e a média ponderada entre os créditos, as notas e os créditos. Claro, né? Ele já deu que a média ponderada, então isso é uma boa dica, né? A gente já pode somar, ou a gente já pode ver quais são os pesos, esses aqui são os pesos, né? Os créditos são os pesos. E as notas são os valores. Então vamos ver quanto que é a soma. Isso aqui é uma dúvida comum em média ponderada, né? Qual que é o peso? Né? O peso é geralmente o que muda, né? Tipo, a nota aqui, elas são todas sobre 10, né? Geralmente notas sobre 10. E o peso é esse aqui que tem os valores diferentes, né? Ele até diz que é das disciplinas pelos números. Então, o peso é os números, ok? É bom cuidar disso, tá? Então, vamos somar aqui quanto que vai dar a soma dos números de créditos. Eu vou fazer aqui na calculadora, tá? 12 mais 4 mais 8 mais 8 mais 10. 42. Tá certo. Agora, uma pergunta pra vocês. A nota que ele tem que tirar nessa prova aqui, ou melhor dizendo, essa nota que ele tirou na prova 3, é muito preocupante que ele tirou uma nota relativamente baixa? Ou nessa 4, que é 5? Ela vai afetar muito o final? Qual nota que vai afetar mais o final? Essa da cadeira de 12 créditos ou essa da cadeira de 8 créditos? Qual que é a mais pesada? Me responda aí. A de 12, justamente, porque ela tem um peso maior. Então, o que ele tirar na de 12 pesa mais, né? Então, é mais importante ele ir bem na de 12 do que nas que valem menos. Ó, já dicas muito boas para a faculdade. Tá, vamos dizer que essa nota que ele tem que tirar é X. Show? Se eu fosse fazer a média ponderada disso aqui, eu ia fazer algo do tipo. Vou fazer um parênteses. 12x, porque eu não sei quanto que é a nota que ele vai tirar. Mas vamos supor que seja qualquer uma. 8
vezes 4, a segunda, da terceira. 6 vezes 8, da quarta. 5 vezes 8. E da sexta, 7,5 vezes 10. Tudo isso eu ia dividir por 42, que é a soma dos pesos, ok? Como vocês podem perceber, isso não ia dar muito certo, porque eu não tenho o x ali, né? Eu não tenho como somar. E eu não sei quanto que dá isso. Isso vai dar a média dele. Vai dar a média ponderada. Mas quanto que tem que ser essa média? Quanto que tem que ser? Qual que é o mínimo? Ele precisa da nota mínima, né? Qual que é a nota mínima que ele tem que tirar pra dar bom? Então, alguma ideia? Uma sugestão? 7, justamente. Então, essa é a nota mínima que ele tem que tirar. Ok? Quando nós estamos assim, eu tenho uma equação que eu posso resolver, certo? Que eu vou resolver aqui. Deixa eu fazer todas aquelas contas ali. Agora não me lembro mais. 8 vezes... Ah, vou ter que voltar. Vou fazer as contas aqui. 8 vezes 4, mais 6 vezes 8, mais 5 vezes 8, mais 7. Dá 195. Tá, eu fiz a soma ali, tá? Então, 12x mais 195. Tudo isso dividido por 42. É igual a 7. Ou tem que ser igual a 7. Passa o 42 multiplicando. Vou ficar com 12x mais 195 igual a 42. 294. Passo 195 subtraindo. 12x, 254. Que dá 99. Eu meio estresse meus cálculos. 99. E aí dividimos 99 por 12. Certo? X é igual a 8,25. Temos essa resposta? Temos. Muito boa. Letra D. Se ele tirar 8,25, ele tirou 7 e ele tá um bom e tá passado, pega as cadeiras que ele quiser. Era isso. Muito boa essa questão aí. Agora, terminou bem exatamente em cima do laço. Se alguém tiver mais alguma pergunta, podem perguntar. Vocês querem fazer o... Por mim, essa minha aula tá terminada. Vocês podem ir, que já tá tarde também. Se tiverem mais alguma dúvida, podem pedir. Foi isso, essa era a aula que eu queria dar. Tem vários exercícios aqui. Eu vou mandar mais exercícios, vou achar um resumo maneiro para vocês, que eu sempre boto. Podem fazer, ó, tem essa aqui. Eu tirei várias de Enems, ó. Essa aqui também, essas duas, mais essa aqui. Tem uns 5 exemplos. Podem fazer sozinhos, podem tentar ver quanto que é. Próxima aula eu posso dar o valor, a resposta para vocês. Vocês podem procurar também na internet qual que é a resposta certa, né? Qualquer dúvida, me chamem. Me chamar no WhatsApp, em qualquer lugar. Ei, tu. Muito obrigado, viu, gente? Que bom a presença de vocês hoje. Tchau, sir. Obrigada, boa noite. Tchau, até mais. Boa noite.